get a good feeling, yeah. Para você ligado na Globo, Sandro Hitt apita o jogo com Roberto Bratz do Paraná e Altemir Hausmann do Rio Grande do Sul. Como assistentes, o Cleison Ferreira, que é de Minas Gerais, o Marcos André, que é do Espírito Santo, são os árbitros que ficam na linha de fundo. E a gente transmite São Paulo contra o Grêmio de Porto Alegre. Estava ali para fazer o corte. Bateu! Bola lançada. Souza. Marco Antônio. Chega para fazer o corte. Tenta partir para o contra-ataque. Fernando. Olha a chance do time. Lucas. Grande lance. Voltou para fazer o corte. Fernando. Kleber. Sofreu a falta e o juiz marca. Recebeu o cartão amarelo. É, deu uma pisada de respeito ali em cima do pé do... A bola já tinha passado e pega somente a perna do jogador. Muito bem aplicado o cartão. Tenta achar o caminho para chegar à área. Fernando. Fez a falta. O juiz poderia até dar vantagem, mas aí ele entendeu que foi uma jogada mais forte, mais dura, e vai dar cartão amarelo. É, vai ser bem aplicado. É, a bola era dividida, mas o jogador chega primeiro e ele aí atinge. É preferível dar o cartão amarelo do que a lei da vantagem, porque a disciplina está em primeiro lugar. E nesse momento... Chega para fazer o corte. Pará. Zé Roberto. Ele tentou o passe. Chega para fazer o corte. Zé Roberto. Zé Roberto. O show do intervalo já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo, assim foi a primeira etapa.
Ô, Caio, jogo mais pro Gaciba do que pra você, hein, Caio? Fala a verdade. Não, é mesmo, muito faltoso, de muita marcação, né? O sistema de... os volantes trabalhando bem no jogo. Tá faltando um pouco de criatividade no jogo. São Paulo contra o Grêmio de Porto Alegre. Joga lá pra dentro da área. Mandou pro próprio gol, gol contra. Esse é gol contra, né, Garcia? Não dá pra dar. Não, não, esse é outro gol. A bola tá sendo cruzada, usa gol, coloca no contrapé do goleiro, né? É gol contra. Douglas, Denilson, Ganso, vai se aproximando da metade do segundo tempo, 17 minutos e meio. Amplia 2 a 0. Vejo o Caio aqui inquieto. Você acha que está demorando muito para mexer? Muito, muito. Vai acabar 2 a 0. Do jeito que está, é, tem um pouco mais de... Você não vê perspectiva de mudar o jogo? Absolutamente. Pode acontecer, porque o futebol é imprevisível. Tem uma bola parada. Agora, do jeito que está, não vai acontecer nada. Lançamento feito por campo de ataque. Marco Antônio vai ter a reposição de bola. Paulo Henrique Ganso. Zé Roberto. 30 minutos. Corte feito. Zé Roberto. Corte feito. Vai arriscar. Bateu pro gol.
jogo dá uma esquentada agora, Caio. Agora, além de faltas, erros de passe, tem a torcida inflamada para tentar ficar mais solto. Pode ir para dentro e concluir para o gol. E rola amarelo para ele. A barreira é enorme, jogadores do Mutua na bola parada, mais uma chance. Vai criando, vai chegando. E quem torce emendou em casa, vai precisar fazer um gol. Lançamento feito. Kleber. Tenta achar o caminho para chegar à área. E o árbitro apita o fim do jogo. Rivalidade entrou muito em campo hoje? Não, eu acho que o jogo foi limpo, né? Foi bom, o Arnaldo, né? Vai falar depois, o jogo foi corrido. É. Teve um jogo jogado, de diferenças táticas de uma equipe e da outra. Obrigado a todos, grande abraço, Globo. A gente se liga em você.